precisão simples, como tantos outros. Míseros 1.600 bytes free. Isso não é uma expansão de memória, é um expansor de slots apenas. Bom, vamos testar o jogo de nave, o Astro Smash. Caixa. Esta é a cara de um cartucho de Aquarius. Vamos colocar no console. Assim que ele fica. Coloquei os overlays do jogo nos controles. É bem controle de Intellivision mesmo. Apesar de que esse micro não é realmente compatível com o Intellivision. O processador do Intellivision é uma coisa totalmente proprietária. E isso aqui usa um bom e velho Z80. Tem um overlay também para o teclado também, se você quiser jogar sem controles. Ok, vamos ligar. Retrato está. Pô, nada aconteceu. Ok, vamos testar sem o expansor. Bom, testando o Astro Smash direto no computador. Ah, tá. Era só questão de enfiar com um pouco mais de convicção. Depois eu vou testar esse expansor de novo. Jogo de nave. Bem, jogar com uma mão só é impossível nesse teclado. Tá, autofire. Isso me lembra um certo jogo de Atari 2600 cujo nome me escapa no momento. Funciona o bichinho. Outro joguinho de Aquarius é o Night Stalker, que é... Opa, screensaver. Ele é tipo um Berserk da vida, só que sem mudança de tela. Para jogar pelo controle, atira para cima, atira para baixo, atira para esquerda, atira para direita e move. Vai ser um pouquinho menos impossível jogar com uma mão só. Você tem que sair e catar a arma. E peguei a arma. Vê se consigo atirar em alguma coisa antes de morrer. Realmente com uma mão só fica muito complicado jogar. Ah, matei um morcego. Esses gráficos do Aquarius têm uma cara de semigráficos com redefinição de caracteres, se vocês me perguntam. Bom, é isso aí. Jogo Night Stalker para Mattel Aquarius. Eu morri.